E Aí, gente, ó. Tô colhendo manga. Ó. Eita. é madura. Mais uma. Vou morder aqui, ó. Ó. Ó, tá quase, hein? E ó. Aí não, né? Vai mordeu mesmo. O Alex. Comendo manga direto do pé, na mordida. Antigamente, ó. A gente comia assim. Alex dá o cajá na mão dele e sai mordendo. Nem descasca. Que delícia! Aqui. Aí, gente. Tô fazendo a minha saia de cesto. É muita manga, madurou muito. É muita manga pro canal. Que isso, hein? Natural, do pé, ó.